Oi, gente. Eu estou aqui com minha irmã Ayla. Falou aí, Ayla. Hoje a gente vai mostrar toda, que a gente vai mostrar a diferença da Elenco para a moeba. E a gente hoje essa é a moeba. E, gente, pra quem não vai ver o vídeo dela mitiolando, ela mitiolou demais, gente. Vai sair amanhã, domingo, às 10 da manhã. Vai ter vídeo todo... É verdade? É. E vai sair vídeo novo todo dia. Às 10 da manhã, menos hoje. Né? Menos hoje. Só hoje vai sair. Calma. Vai sair Às 7 da noite. Hoje é às 7 da noite. Então, fala da moeba. Ó, deixa eu falar pra você. Ela não faz só um tiquinho de clique, ó. Não Então faz, eu ganhei no clique. Né? Ó, a gente vai fazer uma disputa, ó. Faz o clique. Agora faz você primeiro. Você não faz tanto clique, amiga. Não faz clique nenhum. Então a Ayla ganhou no clique. Agora vamos na esticada. Ah, não, mas esticada é muito difícil. Bolha! Deixa eu mostrar pro pessoal, E deixa eu... Mãe, olha essa bolha. Depois eu olho. Deixa eu pôr. Solta. Ai. Para, Ayla. Deixa eu tirar foto. Idiota. Idiota. Eu disse que ela me trola. Agora faz você, duvido você fazer igual a mim. Ah, não quero fazer não. Faz, Ayla. Com a moeba? Deixa eu fazer com a sua. Não. Tem que fazer com a que você escolheu pra apresentar. Faz aí. Mas ele é meu cavalo. Faz logo, Ayla. Eu tô fazendo. Fomei porque tem Instagram limitado. Xixi, arreda pra cadeira. Mas lá. Deixa eu fazer de novo pra você ver, mas não história que eu vou tirar uma foto, tá? Ah, bolinho. Calma. Agora deixa eu fazer pra tirar mais uma foto. Vai ir pra capa, hein, do vídeo. Tu acha? A minha tá com Se um não pouco glitter. Se não ir, gente, que é meu pique editor tá com problemas. Volta. Que ele tá mesmo com problemas. Que é? Fala. Vamos. Vamos sumeidar? Que é? Ela fala. Pode falar. É chocar, não é? É, só um pouquinho. Por que, Ayla? Por que não? Por que não? Então não choca. Aqui, gente, ela não faz clique nenhum. Agora vamos pro Bubble Pops, ó. Pra quem não sabe, eu tenho o boneco do Lucas Neto, gente. Bubble Pops. A minha não faz muito. Agora faz A minha lá, faz deixa eu fazer pra você. Não faz muito, mas a Ayla ganhou no Bubble Pop, gente. Ó, e aqui na... E agora a gente não vai falar de qual tá mais bonita. Qual tá mais bonita, pessoal? Comenta aí nos comentários qual tá mais bonita. A minha que tá mais bonita, né? Não, a minha. Gente, não importa que tá mais bonita. Importa a brincadeira, né, Ayla? E a diversão, né? Então, Importa a diversão e a brincadeira. Não importa se alguma ser mais bonita e a outra não. então, gente, já deu seu like, já se inscreveu no canal de final. Então, tchau!